Oração a Oxalá e aos pretos velhos Mãe Benedita e Pai Antônio de Angola para harmonizar as relações, trazer paz aos casais e reconciliar os separados. Salve Oxalá, Senhor da Criação, que com sua sabedoria e amor nos guia pelos caminhos da harmonia. Pedimos que interceda por todos os casais, unindo-os em felicidade e amor. Invocamos também a falange dos pretos velhos com Mãe Benedita e Pai Antônio de Angola, para que através da sabedoria ancestral e amor incondicional abençoem as relações afetivas, afastando todo o mal e as energias negativas que possam atrapalhar a união entre os casais. Que o amor, o respeito e a compreensão reinem entre os parceiros, e que as bênçãos de Oxalá e dos pretos velhos aqueçam os corações dos amantes. Que a sabedoria e a paciência de Mãe Benedita e Pai Antônio de Angola guiem na busca pela harmonia, ensinando os casais a se comunicarem com sinceridade para que juntos possam crescer e evoluir. Pedimos que os casais separados encontrem a reconciliação através da ajuda dos pretos velhos, e que os corações solitários que buscam um amor verdadeiro possam pedir agora com fé, sabendo que seu pedido será atendido. Adorei as almas. Axé Babá. Faça uma consulta ao jogo de Búzios e descubra os orixás que governam seus caminhos desde seu nascimento. Envie mensagem direta ou siga o link da bio.